Seu lugar. A Inter Scott estralava jogou não, contra o Adriano, joguei. Pô. Tem as histórias história bacana foda, o imperador, eu falo, imperador, puta, ele tem a moral lá em Milão, esse cara, você não tem ideia. Nós encontramos ele uns três meses atrás, mais ou menos, né encontramos uns três meses atrás, ele foi lá em casa. Falei, Adriano, você tem ideia, mano, da moral que você tem? Você manda em Milão, mano. Você tem, você tem noção que os caras chamam, cara chamam de imperador? Por que os caras chamam de imperador, mano? Né, mano? Ele, aí ele dá risada, todo vergonhoso, tímido ainda. Pra acabar de, de complicar ele, tímido mano, você é imperador de, de Milão, cara. Você é um mais do que um rei lá, mano. Você manda em Milão, mano. você tem a moral do caraca lá, mano. Aproveita essa moral sua. Mano. Ou se o Adriano for para Milão agora, para a cidade, não para, para. Se Adriano, for para meu. Ele tem uma moral, ele não tem noção. A moral que ele tem lá, mano, Eu tentei explicar para ele, foi mano, você manda lá, cara. Você faz o que você quiser em Milão, mano. os caras te amam lá em Milão, mano. E ele nem entende, ele não, Nada, ele não saca... Não, não, não tá nem aí. Eu falei, ah, deixa eu ficar com o meu chinelinho aqui, com o meu guaranazinho. Falei, tá, vai. vai fica, não vou nem discutir com você, fica à vontade, vai. é um cara, um cara bom pra caramba, um cara do bem. Jogava muito. Se o Adriano tivesse dado sequência... São dois caras que nós apostamos muito. Se tivesse dado sequência da maneira que nós vimos e como nós vimos no começo da carreira, um se chama Pato, o outro se chama Adriano. Falei, se esses dois caras resolver jogar futebol... Jogar bola e se comprometer do jeito que nós estamos achando que eles podem se comprometer, nós vamos ter os dois maiores centroavantes da história do futebol. O Pato chegou no miller era incrível, cara. A gente dava de mão nele, mano. A gente batia nele. Eu olhava pro Maldini, Maldini, eu, Maldini e o Calazzi. E o Calazzi, de vez em quando, apelava com ele, que ele pegava bem mais forte. Eu olhava pro Maldini, Maldini olhava pra mim e falava, Capitano, não te la facciamo, mano. Não dá para pegar ele. Caralho. Não dava para pegar. Ele, dava o... ele chegava perto da gente, dava o tapa pra esquerda, dava pra direita. Ele roubava o nosso tempo de bola, eu olhava para Maldini e falava... Acho que o Brasil já achou o cara, Maldini. Pô, ele estava voando, bem, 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 mas bem, bem. Aí eu fui embora, depois de cinco meses, o Pato machucou, não jogou mais. Eu falei, ah, não é possível. Mano. Eu lembro quando surgiu o Pato, assim, eu coloquei porra, uma expectativa véio. absurda. E aí, mano, eu comecei... Porra, a gente, é eu sou de São Paulo. Para parar para ver jogo do Internacional... Eu assisti um jogo, que foi acho que Inter-Palmeiras, que o Pata acabou com o jogo. Aí logo o, o, o Inter ia pra final. Aí eu lembro que ele tem um, Não sei se foi na, contra o Barcelona ou é na Semi, que ele faz um lance, que ele dá uma petecada de ombro, assim. De ombro. Eu falo cara... eu falei, mano, esse moleque vai jogar mais que o Ronaldo. Eu falando assim, da boca pra fora. Falo, Nossa, mano. Ele, ele tinha mais força do que o Ronaldo. Foi, mano, vai Sério. Jogar. A explosão dele era maior, era maior do que a do Ronaldo. Ah, não. Os caras me diram lá no, no Mila. O, o Pata era impressionante. Ele tinha... Ele batia com a esquerda, com a direita, na mesma potência. Era rápido, né, mano? Rápido. Cabeceava bem e batia falta. E ele, ele ainda driblava bem, mano. mano. E era habilidoso. Era habilidoso. Falamos: caramba, meu, achamos um o centroavante certo. O Adriano é a mesma coisa. Falou, Adriano, mano, joga a bola, mano. Se você jogar, esquece, Adriano. Você não tem noção. Primeiro que não temos um centroavante com outro. Dificilmente o Brasil produz um centroavante nato canhoto. Faz diferença você ser canhoto? Faz, pra um centroavante eu acho que faz. Porque acho que a galera tá acostumada a marcar o destro, né? Já tem esse cacete assim. É, é porque é difícil, não tem. Centravante canhoto, olha, dá para contar no dedo, cara. Eu lembrei só do Lucaco agora, que joga. Dá pra, é, o Lucaco bate com as duas na realidade, né? Mas o Lucaco é canhoto. Mas antes do Lucaco, era Adriano, travante com o outro não é difícil no mercado. E o Lukaku é fanzasso do Adriano. Tava vendo outro dia um vídeo deles dois. O Lukaku agradecendo para caramba. Ô, oh, mano, eu, a galera tá falando que eu vim aqui te substituir porque o Lukaku falava português, né? Tô, tô vindo aqui para te substituir, mas eu não chego nem aos seus pés. Hum. Você é um ídolo. Eu falei, cara, é o Lukaku, mano, falando isso para Adriano, tipo, como esse cara é muito grande. Ele a Adriana é o Adriano gigante. O Adriano tem, tinha um potencial que era impressionante, cara. Era impressionante o potencial do Adriano. Eu marquei ele várias vezes, joguei com, <laughs> joguei com ele, falei, Adriano, marca você, cara, é fogo. Ele, era, ele era muito forte, parecia que ele era muito forte. E ele parecia lento, né? É. E não era. Pesado, né? Pesado, mas não era. Ele protegia a bola, não tinha quem pegava ele. Baita de um centroavante. E aí o Adriano parou cedo e o Pato acabou não dando sequência devido a um monte de lesão que ele teve. Foi uma pena, porque a gente achou que realmente tinha achado o centroavante que o Brasil precisa. Ah, eu lembro que o Pato chegou, ele logo já vai pro Milan, e ele chegou no Milan voando, né, mano? Ele chegou voando, voando. E ele ficou seis meses só treinando, né? Porque ele não podia jogar ainda. Então ele ficou seis meses treinando com a gente. E ele não sentiu o lance de estar tá na Europa, de estar tá no Milan? Nada, nada. Ele ficou em casa lá um, um mês e meio, mais ou menos, com meus filhos. Então eu ficava lá com tinha a mesma idade dos meus filhos praticamente. Olha ficava isso, junto, mano. deixava ele bem à vontade, ia pro treino com ele, levava ele pro treino, voltava e falava, ó, fica aí, fica tranquilo. É. É.